Olha aí, pessoal, o carro com barulho na suspensão, ó. Eu comecei pensando que era o terminal ou o axial, ó. Aí desmontei aqui pra mim ver sem a coifa, né? Que fica melhor da gente ver. Olha onde é a folga aí, ó. Na caixa de direção, a bucha da caixa tá com folga, ó. Bate no calçamento e a gente confunde pensando que é o axial. E é isso aí. Se inscreva no canal, ativa o sininho e vamos dar like aí.